Vai, Kevin. É bom. É bom, mamãe. Foi a madrinha que te deu, sabia? Aonde? Deu pra ti o tambor. Ela e o Cleves. Bate desse lado aí que é melhor. Aqui? O outro. O outro. Aqui? Isso, vai. Por quê? Por quê? Porque é o lado certo de bater, filho.